Vídeo novo no ar! E no vídeo de hoje eu vim aqui compartilhar com vocês um day off meu. Um spa day, na verdade. Vou mostrar pra vocês alguns cuidadinhos de pele, alguns produtos, algumas coisas que eu uso pra relaxar, pra cuidar de mim pelo menos uma vez por semana. Normalmente os meus spa days são aos domingos. Domingo é um dia que eu não tenho muita coisa assim pra fazer, não tenho nenhum compromisso pra fazer de manhã. Então eu sempre escolho essa parte aí do dia, essa parte da semana, pra cuidar de mim, pra ficar bem comigo, pra cuidar de algumas coisas que passam super batidas ao longo da semana que a gente não consegue fazer, né? Como, por exemplo, cuidar do cabelo, cuidar da pele. É lógico que eu tenho minha rotina, por exemplo, de skincare e meus cuidados com o cabelo ao longo da semana, mas acaba que a gente não consegue fazer nada muito profundo ao longo da semana. É mais uma manutenção. E aí, no meu spa day, no meu dia de beleza, eu realmente faço alguma coisa mais profunda, ou uma hidratação do cabelo mais profunda, ou uma limpeza na pele mais profunda, mais eficaz. Então, bora logo começar. Eu começo sempre meu spa day no banho, então bora lá que eu vou mostrar pra vocês alguns produtinhos que eu uso por lá. Eu sempre faço uma máscara no final de semana, independente de qual máscara eu tô gostando no momento. Tem algumas vezes que eu faço no banho e aí eu respeito o tempo que tá na embalagem de 3 a 5 minutos, mas quando eu tô achando que meu cabelo tá muito precisando de uma hidratação, eu fico uma hora com ele e aí tudo bem também. Vai que faz mais efeito, não é mesmo? Talvez faça, né? Ó, eu tenho usado e gostado bastante desses dois produtinhos aqui da Vela. Eu comprei eles numa promoção, depois eu mostro pra vocês o que veio além. Mas eu comprei o shampoo. Calma. Eu comprei o shampoo e a máscara. E eu amo os produtos da Vela, principalmente pelo cheiro, sabe? E esse aqui eu tô gostando muito, muito, muito. Provavelmente vai aparecer no meu vídeo de favoritos. Não é um publi, mas poderia ser. Eu amei, mas eu tô pagando até agora ainda. Ó, não sei se vocês lembram, mas eu já mostrei esse olhinho aqui da Elseve. Muito baratinho, acho que esse aqui deve custar R$ 5. Como eu tenho ele, eu vou adicionar um pouquinho na máscara pra ver se dá uma potencializada. Eu fazia muito isso antigamente, tem um tempo que eu não faço, mas eu vou testar e aí eu conto aqui pra vocês se dá certo. Eu gosto muito desse truquezinho de misturar a máscara com óleo. Por mais que tenha algumas máscaras que não precisem, que elas já são super completas, como é o caso mesmo dessa, mas eu acho que o óleo ele dá uma hidratada, uma nutrida maior nos fios, sabe? Ó, no banho, então, eu vou usar essa loção hidratante aqui da CeraVe, que eu mostrei pra vocês até no vídeo de favoritos, eu tenho amado muito. Essa aqui já é a segunda, o segundo frasco dela, e é uma loção hidratante que dá pra você usar no banho, sabe? Mas antes, eu vou testar esse produtinho aqui da Kiehl's que eu tenho, nunca usei. É como se fosse um creme esfoliante pro corpo, à base de leite e mel. Então, eu quero testar. Ele diz aqui polir o corpo, né? Basicamente. Pra pele, como eu disse pra vocês, eu sempre tenho a minha rotina de skincare ao longo do dia, né? Que eu sempre faço todo dia minha rotina, os cuidados que eu faço todos os dias, inclusive eu já gravei aqui pra vocês. Mas os finais de semana são os dias que eu tiro pra fazer máscaras, pra fazer coisas mais divertidas, que na minha rotina de skincare normal não dá tempo de fazer tudo isso. Essas máscaras, assim, que você precisa demorar algum tempo, assim, pra agir, até daria pra fazer antes de dormir, mas eu fico com muita preguiça, então eu escolho o spa day pra fazer. Mudei de banheiro, porque acredito que a luz vai ficar um pouquinho melhor aqui pra mostrar pra vocês agora a parte de cuidados com a pele. Eu já lavei meu rosto com esse sabonete aqui da La Roche-Posay. Eu já lavei com ele porque eu lavo todos os dias quando acordo, então já tô um tempinho fazendo o resto do spa day. Então agora eu vou passar esse tônico aqui da Skincêuticos, esqueci o nome. Vou passar esse tônico da Skincêuticos. Eu amo esse tônico, ele já tá quase acabando. E ele é muito caro, mas tudo bem. Ele é muito bom mesmo. E aí eu vou passar só um pouquinho assim, boto no algodãozinho, sabe? E venho passando aqui. E aí, ó.
fazer uma segunda limpeza depois do sabonete. Principalmente porque também eu já passei sabonete tem bastante tempo, né? E as coreanas indicam passar o tônico antes de passar a máscara. E aí eu tenho adotado esse método das coreanas. Me conta aí embaixo o que você usa. Se você usa primeiro o tônico, se você usa primeiro a máscara, enfim. Vou passar agora esse gel esfoliante aqui. Também já mostrei ele aqui no canal. Inclusive, estou usando ele até ele acabar. Porque eu estou fazendo isso com meus produtos, querendo usar as coisas até acabarem. Mas me conta aí embaixo se você testou, se você gosta de algum outro esfoliante pro rosto que eu tô procurando. Esse aqui já tá quase no finalzinho. Esse aqui é de pétalas de rosas. E ele é bem cheirosinho assim, ó. É da marca chamada Nux, que tem várias coisas de pele bem legais também. Vamos agora pro passo mais legal de todos, que eu confesso que é o que frequentemente tá na minha rotina, que são máscaras. Eu nunca usei essa aqui, eu vou usar hoje pela primeira vez, eu comprei já tem um tempo e eu nunca usei, então vou usar hoje com vocês. É a Caviar Gold Mask da Dermage. Eu já usei algumas outras máscaras da Dermage que eu gosto bastante, mas essa de ouro eu nunca testei, então vamos testar. E diz aqui que ela é uma máscara de luminosidade, hidratação, revitalização e rejuvenescimento. Acho que o mais importante do spa day também é você se divertir e ser uma coisa leve, ser uma coisa boa pra você aproveitar e cuidar de você mesma. Eu amo fazer esses cuidados, eu me sinto super vaidosa, assim, sabe? E super cuidando de mim também, então eu acho que isso é importante. Ela é brilhosa, de verdade. Que divertido. Nossa, ela é super cheirosa, tipo, super, super, super. E ela é super rígida, gente. Olha só como é que ela sai na mão, tá vendo? Agora você pode fazer o quê? Você pode ler um livro, você pode mexer... Não, mexer na internet não pode, porque é spa day, você tem que fazer uma coisa que relaxe. Pode ouvir uma música, pode ver um episódio da sua série favorita de 20 minutos, por aí. E aí você deixa ela agindo. Ainda sobra bastante máscara, ó. Isso aqui tudo é de máscara. Eu acho que eu vou dar um jeitinho de prender isso aqui com uma fita assim e aproveitar depois, né? Porque a gente não é boba. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um dia do meu spa day. Eu sempre faço isso, como eu já disse aí. Todas as semanas eu faço um spa day. É lógico que às vezes os produtos vão variando um pouquinho e eu quis testar alguns aqui com vocês também pra mostrar algumas coisas e alguns produtinhos que eu tô descobrindo, tô testando e vou testando nos finais de semana também que eu tenho. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Me conta aqui embaixo qual é o seu produtinho favorito de spa day, que eu quero saber também. Compartilha esse vídeo com a sua amiga que ama cuidados de beleza. Não esquece de se inscrever aqui no canal para sempre acompanhar todas as novidades e deixar o seu like pra mim, que é super importante. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!